O município de Rolim de Moura, por intermédio da vereadora Juliana Nonato, autora de um anteprojeto, pretende contratar a prestação de serviços de reeducandos do regime fechado, por meio de convênio com a Secretaria de Estado de Segurança Pública, com o objetivo de ressocialização. Lotes baldios, sujos, as ruas. E por mais que nós temos a empresa que é específica para fazer esse tipo de limpeza, elas não dão conta. Até mesmo os órgãos públicos, escolas, unidade básica de saúde, hospitais, eles precisam também da organização, precisamos de podas de árvore, organizar a beleza da cidade. Então, esse projeto com os reeducandos, o projeto ressocializar, ele vai estar vindo de encontro com a organização do município de Rolim de Moura. Em observância ao artigo 36 da Lei 7210 de 84, Lei de execução penal: o ajuste deve detalhar adequadamente o limite de apenados a ser contratado, além das condições de execução do objeto e das obrigações de cada parte. Para isso, é preciso que o município inclua esta necessidade em editais de licitação para a contratação de serviços e de mão de obra. Para que as empresas contratadas utilizem um percentual mínimo de serviços do sistema prisional, o repasse do convênio é de 260 mil reais que deverão ser apresentados ao Tribunal de Contas do Estado por meio do sistema integrado de transferências. Por um período de dez meses. Eu tive o cuidado de conhecer pessoalmente, porque quando você faz a leitura de um projeto e se interessa, eu sempre busco ir até o local para ver o real, a real situação do projeto em funcionamento. Porque é isso que é importante, você saber do projeto e conhecer a prática. E realmente é de abrilhantar os olhos, porque realmente a cidade é organizada. A cidade, as cidades voltadas para o Cone Sul está com uma organização. Espetacular. Então é isso que eu preciso, e é isso que nós queremos para o nosso município de Rolim de Moura.